Salve, salve galerinha do YouTube! Aqui, meu irmão, trazendo mais um vídeo de GTA V Online. Trazendo aí, galera, um vídeo que eu vou ensinar pra vocês aí, pessoal, como vocês vão obter mais um carro super mod aí. Tá bom, galera? Super mod não, super raro também e mod. Tá bom? Então, galera, eu vou usar aqui as docas. Tá vendo aqui a região das docas? O que, que eu vou fazer? Eu vou pegar qualquer carro de rua aqui, tá bom? E vou vir aqui, ó. Vou pegar o carro de rua, vou vir por aqui, vou dar a volta aqui e tal. Vou passar no estacionamento onde tem um carro ali pra ver se ele apareceu ou não apareceu. Vem até essa esquina aqui, esse cruzamento. Vou de novo, passo pelas docas e vou fazer todo esse trajeto até aparecer um carro que não tem pra vender na loja, que é o Impotente Fênix, tá bom, galera? Impotente Fênix aí, tá bom? Então, pessoal, aqui, ó, a gente vai fazer esse trajeto aqui, ó, ó. Pá, as docas tá ali atrás, né? Nós saímos dela. Vamos subir aqui a avenida. Beleza, tranquilo. Vamos aqui de boa, na nossa mão aqui. Aqui nós já pode acelerar, tá bom? Só que na hora da volta, na hora da gente chegar no estacionamento, aonde tem o respawn desse carro, a gente vai devagar, tá bom? Então a gente vai vir até o cruzamento aqui, ó, ó. Aqui, ó, cruzamento. Beleza, aqui tá ótimo. Faz o balão aqui, ó, faz o retorno e vamos voltar, tá bom? Ai, mano, esse carro tem pra comprar? Não tem, tá? Não tem. Ai, mano, esse carro eu vejo na rua de monte. Então tá bom, glórias. Muito bom pra você, eu tô ensinando um respawn que ele aparece. Eu não vou ficar transitando na rua, vou pegar um vídeo. Ó, galera, achei aqui na rua, se vira aí. Não, não tem como, eu tenho que mostrar onde ele aparece, certo? Então vamos lá. Voltei aqui pra dentro das docas, agora a gente entra na contramão aqui, ó. Entramos na contramão. Vai olhando o mapa aí, ó. Pum, agora sobe aqui no canteirinho. Pá, passa entre aqui esses dois caminhadinhos aqui. Firmeza, agora vai chegar o estacionamento. Bem devagarzinho, tá bom? Bem devagar. Aqui, ó. Aí, ó. Aqui é o estacionamento, tá bom? Aqui, ó. Ele vai aparecer aqui, tá certo? Então, enfim, não apareceu? Não tem nada ali. A gente vem, pá. Vai aqui por dentro aqui, tá bom, galera? É... vai indo, vai até o final, ó. Tem outro estacionamento aqui, tem uns carros aqui. Você vai olhando, ele aparece em vários locais aqui dentro das docas. Vai olhando, não achou? Beleza. Então é o seguinte, galera, não achou? O que que acontece? É... ó, vou passar aqui dentro do estacionamento. Na volta, não tem nada. Então, pessoal, o que que a gente pode fazer? Ai, mano, eu tô fazendo isso aqui e o carro não aparece. Então a gente vai trocar de sessão. A gente deixa a nossa restauração em última localização e troca de sessão, beleza? É isso que a gente vai fazer. Então vou voltar aqui de novo, ó. Mesmo procedimento, tá? Vou vir aqui, vou olhar no estacionamento, nada, não apareceu. Vamos dar a volta aqui. Só que agora eu não vou, já andei demais, né? Vou trocar de sessão, tá bom? Já deixei, minha restauração já tá em última localização. Vou pro criador. Do criador eu aperto start ali, o options de novo. Vou em GTA Online, jogar GTA Online, sessão apenas de convite, tá bom? Vou voltar aqui e aparecer nas docas, tá bom, galera? Ó, aparecer aqui nas docas, vou pegar de novo qualquer carro de rua, tá bom? Não tem carro específico não, tá? Assim, a minha dica é o quê? Pega uns carrinhos mais antigos, tá bom? Mas isso não, meio que não envolve muita coisa não. Mas, né, eu achei aqui com um Tornado antigão, beleza? Então vamos lá, eu peguei ele aqui, galera. E olha aí, ó, olha aqui, pessoal. Olha ali, ó, pretão fosco aí, ó. Impotente Fênix, tá bom, galera? Um carro que não existe pra vender, só vai ser, você só vai arrumar ele caçando ele na seção. E aqui é a melhor localização aqui, tá bom, galera? Carro super raro aí, tá bom? Que não tem pra venda, a gente vai deixar ele mod. Olha aí, ó, bem ali, ó. Bem aqui. Aqui nesse estacionamento aqui, tá bom? Aí você vai fazer todo esse projeto aí, todo esse trajeto, né? E aí, ó, o horário, ó, 17:03 ali da tarde, tá bom? Que são 5 horas, né? Então, galera, é isso, tá certo? Então eu vou pegar ele, vou levar ele pra minha arena, tá bom, galera? Vou colocar lá, né, a restauração, tá bom? É em última localização, é em última não, perdão. Vou colocar minha restauração no bunker, tá bom? Pra gente poder fazer, o mod dele, beleza? Solo, tá? O processo é todo é solo, para achar o carro e para deixar ele mod, tá bom? Então, coloquei a restauração no bunker, vou mudar o traje e aí, né, vou estar fazendo aí a troca de sessão para que eu nasça no bunker e aí venho para poder fazer esse glitch super insano, super topzera para vocês aí, tá bom? Quero vocês com esse carro raro, hein? Quero vocês com essa coleção topzera.
tá bom? Então fiz o save do jogo, vou pro criador, do criador vou criar uma sessão de convite já pra meter marcha aí, tá bom, galera? E nascendo no bunker, vindo pra arena. Beleza? Ó, já fiz um corta 1 no vídeo, nasci no bunker, do bunker agora eu vou lá pra arena, beleza, pessoal? E já já eu volto com vocês. Vamos lá, pessoal, aqui é o seguinte, o que a gente vai fazer? Nós temos duas formas de fazer, né, a tunagem desse carro super, hiper raríssimo aí, um carro que não existe pra venda. Ai, mano, eu vi lá pra venda, então tá, então me manda a print aí que eu quero ver, tá bom? Esse carro não existe pra venda, somente dessa forma aqui que a gente consegue obter ele, tá bom? Pra quem gosta de carro mod, é a melhor forma aí, tá, de tá fazendo a captura desse carro, tá bom, galera? Então, como eu falei no começo do vídeo, vamos usar a Fajo, tá bom? Tem uma outra forma aí, galera, que usa a Hatch Truck. Eu fui fazer ela de verdade, consegui fazer tudo, de boa, pra mim de boa. Só que vão ter uma grande dificuldade de fazer, né, algumas pessoas. Então, eu vou ensinar da forma mais fácil aqui. Tá bom? Então, existe duas formas. Vamos jogar a tunagem de um carro pro Fênix, ou nós podemos jogar a tunagem do Bandito Mod pro Fênix. Aliás, continua funcionando para deixar o Bandito Mod, tá? Continua funcionando a versão exclusiva aí do canal. Beleza? Então, vamos lá, galera. Aqui é o seguinte, ó. A gente vai vir aqui, ó, desse lado aqui, ó, da Fajo. Bem tranquilo, ó. Aqui, mais ou menos, aqui, assim. Inventário. Lanche, tá bom? Visualizer aqui, ó. A gente vai clicar uma pra beber aqui, beleza? E o personagem acaba jogando ali a garrafa no chão. E é isso que a gente precisa que ele faça, ok? Deixando duas garrafas no chão é o suficiente. Agora a gente segura os dois analógicos pra fazer ação, tá bom? Ó? E sai andando. E aí, pessoal, né? Vai cair ali, tá? Assim, não caiu de primeira, volta ali, né, empurra de novo. Então aqui que a gente vai fazer, galera, a gente vai empurrar a moto chutando ela aqui, do jeito que eu tô fazendo, andando até o meio ali do centro da entrada aqui da oficina, tá bom? E depois a gente vai levantar ela que com o próprio carro que a gente vai colocar aqui já vai encarregar de puxar ela pra dentro da oficina. Assim a gente não usa o cilindro. Ah, irmão, eu fiz com o carro não puxou ela. Então você vai entrar naquele caminhão lá, tá bom? E vai puxar ele, beleza? Então vamos vir aqui, ó. Vamos ver se esse carro vai chutar. É porque normalmente o carro que chuta mais essas motinhas aí é os carros mais baixos. Olha lá, ó. Deu uma balançada ali, enfim. Vamos dar uma olhada. Então, não deu certo com o carro, né? Volta o carro e pega o caminhão e joga lá. E empurra pra oficina pra empurrar a moto pra dentro da oficina. Ó. Só de deixar ela em pé, o que aconteceu? O carro, pro próprio carro, se encarregou de empurrar ela mais pra cá, ok? Se caso, o carro não empurrou legal, tá bom? Então vocês fazem o seguinte, retorna aquele carro lá, ó, e vem com o caminhão. O caminhão vai pegar e vai arrastar a Fajo, tá bom? Até lá, tá? Aí vai, joga um carro lá, vem e pega a Fajo aqui. E simplesmente aperta a setinha para a esquerda aqui, ó, tá? E aí vai retornar a Fajo e automaticamente a gente consegue jogar um novo carro lá, que vai ser o impotente Fênix aí, tá bom, galera? Que é esse carro super lindo, show de bola, tá bom? Então vamos vir aqui, dar a setinha para a direita e agora, se ele capotar, a gente retorna, tá bom, galera? E se o laranja ali capotar, aí a gente faz do começo. Joga Fajo, faz todo o esquema. Tá bom? Olha lá, ó. O meu capotou, né? O que eu entrei. Então, vou clicar aqui pra sair da oficina e ele vai voltar. E vamos colocar ele novamente ali, né? Se isso vier acontecer, vocês fazem dessa forma. O problema é capotar o que tá ali, galera. O laranja ali, né? Se capotar aquele ali, aí o processo é repetido, tá? Zera tudo, começa do início aí com a Fajo. Beleza? Ó, beleza, aqui deu certo. Desce do veículo. Entra o carro mod. Tá bom? Dá uma setinha pra direita. Consertar aqui. Agora eu saio. Tá bom, galera? E aí, aqui vocês podem ligar nos serviços de contato. Tá bom?
os serviços de contato aí do Simon, tá? É, o Gerald. Ah, deixa eu ver se tem que usar. Vamos ver o do Martin. Martin, se tiver tudo bloqueado, a gente vai usar um de sessão mesmo. Ó, esse aqui também tá fechado. E vamos tentar o último do Gerald. Se do Gerald estiver fechado, vamos usar um de sessão mesmo. Tá bom? Então tá, todos fechados. Tá bom, então vamos pegar um de sessão. Tá, tem aqui, ó, o do Gerald aqui. Tá vendo? Então tá. Dá um clique, fica um clique para aceitar e segura o Start ou Option se estiver no PS4. Ok? Então eu vou soltar e vou meio segundo depois eu clico no convite. Tem que aparecer o menu de pause e eu tenho que ouvir o barulho do convite. Beleza, galera? Vamos lá. Ó, deu certo. Eu escutei o clique do convite e o menu aqui do pause abriu. O que, que eu vou fazer, galera? Eu vou fechar o menu de pause e ficar apertando seta para esquerda. Tá bom? Bem rápido. Fecha a seta para esquerda. Olha aí, galera. Já pegou o mod, tá bom, do carro. Vocês viram que deu um flashzinho ali? Já era. Agora eu saio do menu, tá bom? É... entro nele. Olha só que topzera. Tá bom, galera? Carro raríssimo aí que você não pode comprar somente obtendo ele na rua. Beleza? Então tá aí, ó. Método insano aí para você ter mais um carro raro na sua coleção aí. Tá certo? Então você pode vir aqui, ó. Ele tem um teto de vidro, galera. Ele é bem bacana, ó. Eu acho que ele fica mais bacana assim. Eu vou deixar o meu desse jeito. A gente faz qualquer alteração. E tá aí. Tá bom, galera? Carro raríssimo aí, ó. Impotente Fênix. Pra vocês aí. Vocês não soube, não sabia como que eu teria esse carro. Agora vocês sabem. Arrebenta no botão de like. Vou ficando por aqui. Um grande abraço. Fiquem com Deus. E até o próximo vídeo, rapaziada. Tamo junto.